Fala pessoal, Thiago aqui de volta, dessa vez para falar desta câmera aqui que está na minha mão, a Canon R10, a mais barata aí da linha R da Canon, recém-lançada em meados de 2022, certamente a substituta da SL3, a DSLR aí que muita gente gosta, queridinha de muita gente, só que agora trazendo aí features que realmente fazem com que essa câmera se torne uma câmera aí mais adequada para os dias de hoje, para filmar em 4K em 2022, uma baita opção com qualidade Canon. Eu agradeço a Canon Brasil que disponibilizou aqui a R10 para eu poder gerar esse vídeo review aqui para vocês. Sem vocês, Canon, esse vídeo aqui não seria possível. E claro, se você quer comprar qualquer Canon, como essa R10, R7, R6, qualquer uma, eu recomendo a parceira aqui do canal, Loja dos Mários. A Loja dos Mários é uma revenda oficial dos produtos Canon aqui no Brasil. E eles têm preço excelente e vou deixar o cupom de desconto para você ter ainda um valor um pouquinho mais baixo da tabela deles lá. Recomendo, vocês vão curtir. Essa R10 aqui é a menor e mais leve câmera da linha R da Canon. Peso dela, 382 gramas somente o corpo e 429 gramas se você colocar bateria, né, óbvio, e o cartãozinho SD nela. Então, super leve e super pequena. Qualidade de construção, padrão Canon, né, feita para durar com certeza. Uma ótima câmera aí bem acabada. Como ela é menor, né, pode ser para quem tem mão muito grande que a pegada aqui, ó, no grip dela fique um pouco, né, com uma mão grande, não vai ser igual câmeras maiores que tem uma pegada aqui maior para encaixar melhor uma mão, por exemplo, grande. A minha, não tive problema nenhum, embora ela é pequena, a menor de todas, encaixou super bem aqui, ó, ficou bem bacana. É visor, é touch e flip LCD screen, né, então ela vai poder virar para você em direção à lente para que você, se quiser fazer um vlog, poder se filmar. Como ela é levinha, isso aí ajuda demais, e esse flip LCD screen te poupa ter que usar monitor externo com bateria externa, o que acaba atrapalhando demais para quem quer vlogar com uma câmera dessa. Falar um pouquinho aqui das portas de entradas e saída dessa câmera aqui. Ela vai ter uma saída HDMI do tipo micro, né, padrão micro, e você tem uma saída HDMI limpa, o que vai te favorecer, por exemplo, lives, coisa do tipo que você não quer que passe as informações aí da tela, as características, as configurações aqui, que passe junto como aparece no seu visorzinho de LCD. Essa saída HDMI limpa é muito desejado, essa câmera aqui vai te proporcionar isso. Você vai ter uma entradinha aqui P2, né, 3.5 mm, o jackzinho aqui, para microfones, o famoso TRS. Você vai poder então colocar microfones externos nessa câmera. Você não vai ter como monitorar, porque ela não vai ter uma saída para headphone. Infelizmente não tem, você vai ter que se basear nos decibéis aí batendo na câmera e fazer testes, óbvio, para garantir que o áudio esteja recebendo aqui da forma correta, se você estiver usando. Ela tem um joystick aqui também, o que te favorece aí o uso do menu, ou mesmo também na parte do foco, se você quiser usar esse joystick aqui, é bem bacana. E a parte de cima, uma chavinha seletora para as diversas funcionalidades, inclusive a parte de vídeo. Você possui também aqui uma conexão USB tipo C que você vai poder ligar num computador, por exemplo, no utility aí da Canon, e você transformar essa câmera numa webcam, podendo te ajudar aí a te passar qualidade muito superior às webcams aí tradicionais e tudo mais. Então você tem como fazer isso com ela também. A bateria dela é a LPE17, bem menor que as demais aí da série R, né? E vai te garantir aí em torno de uma hora e meia aí de uso, vídeo, fotos, intercalando aí. Não é tanta coisa, mas o suficiente condiz aí com a câmera, com a proposta. Duas a três baterias dessa, que não é tão caro, que você pode comprar, você tem aí o dia inteiro de uso. Então achei bem de acordo, bem legal. Essa R10 aqui, óbvio, como as outras aqui da série R, ela vem já com o bocal RF. Isso significa que você vai poder utilizar as diversas e maravilhosas lentes com o bocal RF da Canon. É o futuro, é o que tem de melhor aí da marca hoje em termos de tecnologia. E no caso, as recentes RF
S, que seriam lentes aí que não vão cobrir o sensor inteiro full frame, vão cobrir apenas o sensor APS-C, que é o caso dessa aqui da R7, e obviamente você vai ter aí lentes mais baratas por ter menos ótica aí em jogo para estar participando aí da construção delas, né? Então, e obviamente você vai poder usar adaptadores, né, para usar lentes EF, se você ainda tiver lentes EF, muita gente tem essa troca de lentes EF para lentes RF, é demorado, lentes é um investimento caro e que você vai fazendo aos poucos. O bacana de toda a linha R é que você pode usar os adaptadores, você pode usar essas lentes aí para o resto da vida também, além de, quando for comprar uma lente nova, já pegar as lentes com o bocal RF, que é tudo de bom. Como eu já mencionei, o sensor é um sensor APS-C. Isso significa que ele é menor que o sensor full frame, e para quem está acostumado com sensor full frame, ele vai ter apenas um fator de crop aí, que vai ser 1.6 em relação ao que você tem aí de campo de visão do sensor full frame. Diferenças entre eles, lógico, vai existir, né? É uma questão também de você acostumar. Se você já estiver acostumado com sensor full frame ou APS-C, você escolhendo lentes certas, aí você vai ter mais ou menos o mesmo tipo de trabalho que você teria com uma câmera com sensor full frame. As diferenças, eu sempre falo, tá nos extremos do uso. Se você quer um desfoque muito intenso, como por exemplo você consegue com lentes muito claras no sensor full frame, você vai conseguir menos aqui, não vai conseguir o mesmo desfoque. A parte de low light também, né, você consegue. Se uma mesma câmera fosse construída com sensor full frame ou APS-C, no sensor full frame entra mais luz, você consegue trabalhar com ISOs mais baixas, então você consegue ter uma... Você fica favorecido, por exemplo, em trabalhos de baixa luz. Mas no geral, o sensor APS-C é super bacana também, muita gente opta por isso, você tem vantagens também. Uma lente, você com a mesma lente no sensor APS-C, você consegue enxergar mais adiante, dependendo do tipo de situação, é até favorável isso. Então, enfim, fica barato, fica bacana, todo mundo adora também o sensor APS-C. Passando rapidamente aí pela parte de fotografia, que não é o forte aqui do canal, vou deixar só apenas as especificações aí no ar. 24.2 megapixels, então você vai tirar fotos com qualidade com essa câmera também. E ela é uma super metralhadora aí de fotografia, eu diria também. São 15 fotos por segundo no obturador mecânico, 23 fotos por segundo no obturador eletrônico. Então é bastante coisa, vai tirar foto em RAW, C-RAW, JPEG. Você tem uma câmera aí completa para tirar fotografias. Se tiver um conjunto de lentes bacana, isso aqui vai dar conta do recado. Autofoco, né? Você conta com o dual pixel autofoco. Tá, não tem comparação hoje este autofoco com o autofoco da SL3, por exemplo. Aqui você vai ter um foco bem bacana, detalhado. Você pode escolher traqueamento de pessoas, objetos, animais, foco no olho. Então você tem aí uma câmera que vai te proporcionar essa ajuda em foco, sem você precisar usar o foco manual. A Canon sabe fazer isso, a Canon é uma das melhores nesse ponto, sem dúvida nenhuma. Partindo para a parte de vídeo, vamos lá, o que interessa. Esta câmera aqui, ela consegue filmar em até 4K, 30 fps, sem nenhum crop adicional no sensor, como antigamente existia um crop adicional no caso da SL3. Agora você consegue filmar em 4K até 30 fps sem esse crop, a não ser o próprio já do sensor APS-C, né? Ele vai funcionar com o sensor APS-C total, na sua totalidade, em 4K. E o melhor, o autofoco funcionando perfeitamente em todos os modos de vídeo dessa câmera aqui. Você consegue filmar em 4K com 60 fps, mas aí você vai ter um crop adicional, além do sensor APS-C, né, que já é um sensor cropado, você vai ter um crop adicional no sensor para gerar o 4K em 60 fps, porém com o autofoco funcionando perfeitamente mesmo neste modo aí. A compressão é IPB, né? Você pode escolher entre o IPB e o IPB Lite. Não vai ter o intraframe, né? Não vai ter o Huawei. O IPB já vem em outras câmeras aí da linha R também, né? São menos câmeras que tem o intraframe. Essa aqui, então, não vai ser diferente disso, e você pode escolher entre os dois, né? O IPB Lite vai te poupar ainda mais espaço no seu cartão de memória, se você precisar ou tiver um cartão que não vai se adequar aí ao tempo de gravação do IPB normal, você pode optar entre esses dois
sem problema nenhum. A R10 te permite habilitar as altas taxas de frame rate, né? E você vai poder utilizar então 120 FPS com esta câmera aqui, só que somente em Full HD. E o legal é que esse 120 FPS em Full HD você não tem um crop adicional. Você vai conseguir usar o sensor APS-C por completo para gerar essas câmeras lentas aí, totalmente aceitável. Bem bacana esse recurso aqui que essa câmera vai disponibilizar. As limitações dessa câmera aqui eu diria que seria mais para quem quer usar muito profissionalmente em termos de cor, color grading, já que ela tem um arquivo H264 apenas em 8-bit 420, né? Então você vai ter uma limitação maior, você não vai ter aquela capacidade de cor, embora você pode fazer um color grade sem problema nenhum, você não vai ter só aquela mesma capacidade aí de absorção dessas mudanças aí no arquivo 8-bit, que tem menos cores, muito menos cores do que o arquivo 10-bit e no caso 422. Essa aqui 8-bit 420, você fica um pouco mais limitado e não vai ter a curva log, né? Canon log 2, Canon log 3, isso aqui, e o Canon log, né, você não vai encontrar na R10. Tudo que te resta é filmar, por exemplo, nos perfis aí, e eu recomendo que você use o perfil neutral da câmera e você abaixe um pouquinho o contraste em menos 2 pontinhos e também a saturação em menos 2 pontinhos. Isso aí vai te proporcionar depois um color grade um pouquinho melhor, para você fazer depois atingir os resultados que você quer. Fiz os testes aqui também com o meu lute de cor, né, o meu pacote de looks para o Premiere Pro, para quem tem Premiere Pro, e dá uma olhada, ficou muito bom, então tá funcionando bem bacana também, já funcionava legal para SL3, agora continua funcionando legal para R10. Para te ajudar um pouquinho aí na decisão, por exemplo, se vale a pena ou não comprar, trocar lentes aí ou usar, por exemplo, somente uma lente do kit, eu mostro uns exemplos aí comparando a lente do kit 18-150 aqui que veio nessa R10, comparado com a lente mais fantástica, na minha opinião, da Canon, a 28-70 f/2.0. Uma lente, obviamente, muito cara, né? Que potencializa os resultados aí, com certeza, de qualquer máquina que ela tiver acoplada. Então dá uma olhada aí nas comparações para que você decida aí se vale a pena, se você já tem ou pretende investir em lentes aí poderosas, a comparação de uma lente das mais poderosas com uma lente do kit nos resultados de vídeo, assim você pode tirar as suas conclusões. Pessoal, por anos e anos a SL3 foi considerada a custo-benefício para todos nós brasileiros pelo preço que ela tem, por aquilo que ela podia entregar, por ser uma câmera híbrida que fazia bastante coisa com qualidade aí. Hoje eu diria que a R10, sem dúvida nenhuma, é uma substituta de peso. São em torno aí, falando em valor de mercado de dólar lá fora, são em torno de $300-$330 a diferença de uma R10 para uma SL3, só que contra a evolução aí é difícil argumentar alguma coisa que não seja favorável, né? A R10, ela está muito melhor que a SL3, sobretudo pelo autofoco funcionando perfeitamente em todos os modos de vídeo, coisa que antes isso aí não era possível na SL3 em 4K. E você ter um 4K para se filmar, um exemplo como esse aqui, que você não precisa de altos FPS sem um crop adicional. A SL3 tinha um crop muito grande em 4K, essa aqui você está usando o sensor APS-C por inteiro para filmar em 4K em até 30 FPS. Se quiser, aí sim, um 4K com 60 FPS, aí sim um crop adicional. Então é uma câmera aí que veio com muitas qualidades, né? O Dual Pixel Autofocus funcionando muito bem em todos os modos aí, eu acho que faz dela uma câmera que você deve considerar. É o futuro, sim, e eu acho que a diferença de preço não tem muito o que pensar, vale a pena em relação à SL3. Eu acho que ela vai assumir o posto aí para quem principalmente gosta de Canon como a câmera híbrida mais barata e custo-benefício para todos os brasileiros. É isso aí, eu fico por aqui. Você curte conteúdos como esse? Você gosta? Se inscreve no canal, curta esse vídeo e até o próximo.